A escritora chinesa Xin Ran esteve em Portugal para falar do mais recente livro. Mensagem de uma mãe chinesa desconhecida é um testemunho de mães chinesas que perderam ou tiveram de abandonar as filhas. A antiga jornalista vive há mais de uma década em Londres e reflete sobre uma realidade que também é próxima da sua. Xin Ran é, primeiro que tudo, uma das vozes mais originais da ponte entre culturas ocidental e oriental. Jornalista na China durante décadas, casou com um inglês e vive em Londres desde 1997. Tem escrito livros e feito comentários jornalísticos nos média britânicos, até porque a vida de Xin Ran seguiu de perto os acontecimentos políticos no Império do Meio, desde logo na infância, com a Revolução Cultural de Mao Tse-tung. They arrested my father in front of me. Months later, my mom was arrested. My brother and I, with our other 12 children, have been, how do you say, looked after by Red Guards about 6.5 years. We had no right to play, no right to want some food or anything. Each single night, the Red Guard pick up the one child, beat next door. So for me, that part of the life, you know, I didn't have a parents, and the other children next to me were together. They always cry for mom. Say, mom, please come to me. I had no one to cry. Quando a mãe foi libertada, já Xin Ran escutava a voz das mulheres sem voz na China profunda para o programa de rádio que apresentou durante anos, diferente da China dos livros de história da escola. Percebeu a extrema fragilidade das mulheres numa sociedade que valoriza o homem como detentor e herdeiro dos bens da família. So that is the reason, because a lot of Chinese parents, when they have a first child, if it was a girl, they have the band-aid to keep family trees. Secondly, it's a single child policy. A política do filho único provocou o infanticídio ou o abandono em massa das recém-nascidas. Se o segundo filho fosse rapaz, podia ser facilmente adotado na China. Mas se fosse rapariga, a única solução era a adoção internacional. Over 120,000 Chinese girls adopted by 27 countries. No matter who they are, how old are they, or what kind of language they speak, they always ask me the same question. Why my Chinese mom didn't want me? Exactly the same as myself. Ask my mom. O livro chega agora ao mercado português. O escritor Pires de Cabral venceu o grande prémio.